Tricolores de sangue, Grenache, estamos de volta com mais um Momento Raiz. O pós-jogo de Bahia 0, Fluminense 1, jogo válido pela 34ª rodada do Campeonato Brasileiro 2020. Estamos aqui para comentar mais uma vitória do Flusão. G4 ali, pertinho, tá quase botando a mão na vaga da fase de grupos. Boa noite, estou aqui com o grupo. Hoje está casa cheia, Deco Gonçalves e Beto Serra junto aqui. Normalmente é só eu e o Beto, ou só ele sozinho, mas hoje o Deco tá aqui para nos prestigiar. É, Deco, já que você tá aí, o que que foi esse jogo, cara? Ufa, ufa! Boa noite, Luiz. Boa noite, Beto. Boa noite, galera aí. Se é que tiver, tem alguém assistindo, né? Que é foda, né? Pedir pra galera aí, pô, não só assistir, curtir e seguir a gente aí. Cara, o jogo foi fácil, cara. Dá pra ter matado o jogo mole, mole, cara. Mas o Fluminense, ele tem um tesão, tem a vontade de dificultar, né? Capaz de a gente sofrer. Essas defesas aí do Marcos Vinícius, não tinha nem por que a gente ficar preocupado se a gente tivesse matado o jogo já. Os caras têm a chance de matar o jogo e não mata, cara. Pois Foda. é. Mas um abraço aí a vocês aí, tamo junto. Que foi esse jogo, Beto? Ufa, ufa. Boa noite. Boa noite, rapaziada. Saudações tricolores. Boa noite, Deco. Boa noite, Lolo. Puta que pariu. Aí, cara, é que eu falo. Aí a gente, porra, reclama numa vitória. O nego vai falar, porra, vocês também nunca estão satisfeitos. Mas, caralho, precisava passar esse sufoco, cara. Um jogo fácil desse, Foda, né? sabe? Cara, é foda. O Marcão, ele abdica da vitória, cara. As merdas que ele faz, ele parece que ele tá abdicando da vitória. Sabe, eu quero mais ganhar essa porra, não. Foda-se. Porra. Mas Pô, por que ganhamos que o e Lucas fomos ao demora título. tanto? Puta que Vamos botar os pariu. comentários da galera aí pra gente falar mais dessa partida. O José Eduardo Magalhães tá com a gente aqui, pra cima deles, Flusão. Boa, Zé. Obrigado pela moral, irmão. Só você mesmo. Libertadores, daqui a pouco tamo aí. Rodrigo Moreira também, boa noite. Rumo a Libertadores direto. Flu jogou muito Rodrigo. bem e o Bahia com seu projeto maravilhoso está um time horrível. É. É, Tá brabo. foda-se o Bahia, Danielzinho. Tá brabo pro Bahia mesmo. Olha o Otton aí, só alegria, amigos do Trio Raiz. Que felicidade. Vamos, Fluminense. Olha o Aí, Diego, até ó. que enfim, três vitórias seguidas. É verdade. Três Ô, vitórias Lolo, beira campo. sete anos. Oi. Ô, Lolo, sete anos voltou a vencer o Bahia. Lá dentro. Verdade. Fala, Beto. A gente tá na página do Panorama ou tá na nossa? Trida, que bancada aí. A galera tá Caralho, eu vendo. nunca vi tanta gente assim, mano, na nossa página, Olha a cara. Vera Cândida aí. Obrigado, Vamos que gente. Puta vamos. que pariu. Obrigado. Olha a Vera Cândida aí. Vamos que É porque eu vamos. tô aqui, pô. O Diego, É, três deve vitórias ser. seguidas, cinco invictas. Desde 2018, sem vencer três seguidas. É aquilo, o momento é bom, não há como negar, só que também não dá para fechar os olhos para alguns erros, né? O Fluminense começou bem, Muitos, né? começou em cima do Bahia, começou realmente jogando como time grande, com a postura que se deve ter um time grande fora de casa, que luta pela Libertadores, talvez, de repente, até pelo título, não sei, né? Não sabemos. Bom primeiro tempo da gente. Fizemos um bom primeiro tempo. Um ótimo primeiro tempo, né? Fizemos o gol, continuamos em cima. Tivemos aquele gol anulado, bem anulado, porque o Fred estava impedido. Poderíamos ter feito mais gols, inclusive, né? O Bahia assustou uma vez Cabeçada. ou outra. A gente começou a controlar mais o jogo, atacar menos. Depois de uns 25, mais ou menos, a gente já não estava com tanta eficácia. Começamos a ir mais na boa, mas o jogo estava controlado. O jogo estava relativamente tranquilo. Aí veio o segundo tempo. E com o segundo tempo, a gente jogou um pouquinho, já recuado, saindo no contra-ataque, mas ainda tendo boas oportunidades. E É, começa com as alterações, né, cara? aí o Mr. Big Mark me faz Puta que as pariu. alterações. Tirou o Fred e o Luiz Henrique, né? Muitos disseram que viram que o Luiz Henrique estava bem. Eu também achei que não estava tão mal. E o Fred também estava jogando muito. Falaram que foi porque eles pediram para sair, o que eu acho estranho. Eu Não, acho que o não Luiz sei Henrique por aí. pediu pra Estranho, sair. Não. No é enfim. Luiz Henrique, como é que. Teve 20 anos cansar. Enfim, 15 anos, porra. e aí as opções, né, cara? Botou quem? Botou Caio Paulista, porque tem que entrar, né? Tá no contrato dele lá que Michel ele tem que Araújo. entrar todo jogo. E o Michel Araújo, que voltando de lesão, né? Ele tinha ficado lesionado, entrou agora. Obviamente, a gente vai ter uma paciência um pouco maior com o Michel, porque acabou de voltar de lesão. Só que o Paulista é velho e conhecido, né? É o cara que entra para nos irritar, Cara, basicamente. E a partir daí começou o sufoco, né? O Fluminense ele não conseguiu mais ter a mesma efetividade lá na frente, na hora que roubava a bola. E aí foi um bumba meu boi, né? Porque depois teve outras alterações, saiu o Nenê.
Enfim, o que vocês acham desse panorama do jogo? Realmente, os erros do Marcão, eles foram preponderantes para a gente sofrer, ou o time já ia sofrer pelo cansaço? Não só pro meu tempo, no primeiro tempo o time jogou muito bem. Mas assim, mas no time ele tá com controle de jogo muito interessante, cara. Ele tá muito seguro, tá mais frio para tocar a bola, não toma aquela afobação toda. Isso aí tem que reconhecer. Se é dedo do Marcão, não sei. Mas que tá muito seguro até para tocar a bola. É, se vocês repararem, eles não estão mais se batendo dentro de campo. Cada um tá em suas posições. Tá bem mais organizado. Volto a dizer, se é dedo do Marcão. Não sei. Acredito que não seja, não. Acho que é cruzamento. É, também acho. Eu acho que é o Nenê e o Fred dentro de campo, cara. Eles orientam demais dentro de campo. Os É, dois. tanto que Cara, é assim que assim. saiu os dois, a gente começou a bater cabeça, né? Ficamos com É três o volantes, Fred. três atacantes e acabou. Aí, eventualmente, a gente Cara, tentava um contra-ataque, mas não tem que deu, conversar com o não rolou. Fred, cara. O Fred não pode sair. Não pode. Não Cansado, pode, morre não dentro de campo. pode. Não pode sair. Não pode, não pode. Assim, exaltar o Nino tá jogando um bolão, o Nino Não, tá sistema muito bem, cara. defensivo, porra. Sistema Porra, defensivo Nino, no auge. Calegari e Martinelli são sacanagem, mano. Os Eu tô dois são tendo o sacanagem. sonho de conhecer o Lucas Claro pessoalmente, cara. Eu quero dar um abraço nele, cara. Como esse filho da puta Cara, joga assim, bola, cara? sem querer me alongar muito, assim, nem o Egídio, cara, atrapalhou tanto, cara. Egídio dá. Tem os É verdade. Egidinzinhos deles, de vez em quando, mas assim, É, não hoje ele não atrapalhou tanto. comprometeu. Não comprometeu. Sim. Fato. Agora, assim, cara, se for pra assim, escolher dois pontinhos pra criticar, só pra não passar em branco nossas críticas, que também é gostoso criticar. Pô, Caio Paulista, o cara não tem opção nenhuma, recurso zero, meu irmão. O cara Recurso precisava de um zero. ataque de volta à bola. O cara tá na linha de fundo, cara. Os caras sabem o que faz com a bola e ninguém encosta no cara. O Luca é nulo, nulo. É, E só pra ferrado. finalizar, eu entendo que o Luiz Henrique ele anda olhando pro chão, cara. Que meio que desanimado com alguma coisa ele, cara. Ninguém me É explica isso complicado. aí. Mas, boa vitória. Beto, como resolver esse sufoco no final, cara? É, eu tenho algumas opiniões polêmicas. Vocês até já sabem algumas. Em primeiro lugar, sim, as substituições foram preponderantes aí. Não sei se a palavra é essa, mas para o Fluminense passar sufoco, cara. Porque o Deco falou muito bem, cara. O Fred e o Nenê, você viu eles o tempo todo igual guarda de trânsito, com a mão pra lá, com a mão pra cá. E o Fred, cara, ele não pode sair, concordo. Mas se tiver que sair, tiver muito cansado, vai pro banco ficar no lugar do Marcão, cara. Vai orientar o time, porque ele orienta melhor do que o Marcão. Cara, ele falou sobre o Luiz Henrique aí, cara. Eu falo com toda a propriedade do mundo. O Wellington Silva é melhor do que o Luiz Henrique, cara. O Luiz Henrique é muito descompromissado com o time. Ah, fez o Displicente, gol. cara. Obrigado, Luiz Henrique. Muito obrigado, menino. Mas, caralho, ele é muito descompromissado. Para ele, tanto faz como tanto fez. O Wellington Silva é só um pouquinho mais burro. E, né, ele dribla, dribla, dribla e Mas toca tem mais. errado, ou então toca pro lado. Mas tem brilho. Mas tem brilho. Mas tem brilho, tem vontade. Porra, tu vê o Luiz Henrique andando, marcando de longe, porra. Isso irrita, cara. Caio Paulista, eu não preciso falar, eu não preciso me alongar pro Caio Paulista, ele é ridículo. O Luca, eu não sei. Ele passa tanto tempo sem ser mencionado nas transmissões que eu não sei se é Luca ou se é Lucas. Ou se tem um C ou se tem dois Cs. Eu não lembro. Sério, juro por Deus. É, eu acho que se o Fred e o Nenê ainda ficou mais, né? Mas se o Fred tivesse o segundo tempo, jogando o segundo tempo, a gente poderia até passar um certo sufoco, porque o Bahia tinha necessidade de nos agredir. Mas provavelmente a gente faria mais um gol, não pode não ser até pelo Fred, com o gol do Fred, mas com o passe dele, com a organização dele, ele faz diferença lá na frente, cara. Agora, sobre as críticas, a gente tem que mudar o nosso nome, tem que ser Trio da Criticada Raiz, porque a gente só critica, mas fazer o quê, cara? A gente tem que ver as coisas que não estão no céu também. Mas graças a Deus, vitória e rumo ao título. Eu vou Valeu pra aliviar, hoje, gente. hoje eu vou aliviar o Luiz Henrique por causa do gol, mas eu entendo Ah. as críticas, entendo que é complicado, assim. Eu acho que ele tinha que ter mais vontade, mais gana, sei lá, parece que realmente joga desanimado. Não, não entendo por quê, mas é a É impressão o que me Rodrigo passa. Tiuí 2021, né? É tipo isso. Mas a alegria nas pernas ele tem. O Diego Cordovilha, acho que o Ah, Fluminense nossa. sentiu a péssima arbitragem. Isso é, teve até um pênalti completamente Não. ignorado a nosso favor, no finalzinho. Não vi, não. Não vi. Jogar pegado levando Também não vi porrada, lá, não.
Pô, não viu, não? Eu vi que o árbitro hoje uma, o árbitro não foi cara, hoje nada, não. O rabiscou, foi derrubado, ele deu a vantagem que não existiu, que a gente não ganhou a bola. Eu acho, cara, que você essa questão... Jogar pegado, levando porrada, sem marcar e sem cartão é foda. O Bahia só jogou no segundo tempo, ineficaz. Realmente, tiveram algum perigo, cara, mas muito menos do que poderiam, né? E Marcão fez muita merda as substituições. O José Eduardo Magalhães, para variar, Marcão mexe muito mal. Ele mexe tão mal que teve um cara que entrou junto com o John Kennedy. Eu esqueci quem foi. Eu não lembro quem foi. Que entrou foi o Hudson. Não, foi não. O Hudson entrou depois. Foi, cara. Ele fez duas substituições, não foi? Não, então, o último. Ah, não, foi o André. Último, não, né? Isso mesmo. Foi isso mesmo. Foi o André no final, é. Depois o André, isso mesmo. Diego Cordovilho, quero conhecer o empresário do Caio Paulista, cara, um gênio de negócio, é mesmo. Fala, Beto, você quer falar aí, tá doido pra falar? É, eu queria falar só um adendo sobre a arbitragem, eu não vi esse pênalti aí e nem achei que ele foi mal, não, cara. Só que assim, é muita falta de bom senso botar um árbitro de São Paulo. Quando a gente está brigando diretamente com o clube de São Paulo. E aí eu não digo nem para prejudicar a gente, não, sabe? Pode acontecer da gente ganhar com a ajuda do árbitro e aí prejudicar o próprio São Paulo, vamos dizer, sabe? É muita ingenuidade botar um cara de São Paulo para apitar um jogo de um time que está brigando contra um time de São Paulo. Eu não acho que ele tenha... Eu acho que foi uma arbitragem muito boa, diga-se de passagem até, mas foi muita inocência para eles botarem, né? Só queria só fazer uma crítica, não a arbitragem em si, mas o Bandeirinha teve o lance que o John Kennedy seguiu a jogada, aí já estava impedido já. Agora tem que fazer essa merda. Tem que esperar acabar, cara. Essa é a questão, cara. Ridículo. Então, essa é a questão. O Bandeirinha deixou seguir. Mas tu viu que a jogada se concluiu? Foi uma estourada. Podia ter que se machucado ali. Evita essa porra, concordo. Cara. Concordo. Acho que já tinha que parar a jogada já na hora. Eu não posso esperar. Cheguei! O Diego, o que dá gosto é que os caras estão com muita vontade. Deu até pena não ver o gol do Fred, verdade. Ah, hoje, deu porra. Hoje vi Calegari, Gigi e Luiz Henrique fazendo a melhor partida deles pelo Fluminense. Concordo. Eu não vi o Luiz Henrique, eu não vi o Luiz Henrique assim, não. O problema é que não teve melhor partida do Luiz Henrique ainda. Então, comparado com o que ele não jogou, eu acho que o Atlético Mineiro jogou melhor. Eu acho que ele jogou mais contra o Galo. Diego, o Grêmio empatou com o Santos, cara. O Goiás jogou com o Atlético Mineiro e ganhou do Atlético Mineiro. Ganhou. Diego, eu quando estava ganhando. Bem pra cacete. Não, bem pra cacete, acabou, não. Não bem pra cacete, não. Mais ou menos, não comprometeu. Achou que o Luiz Henrique jogou bem. O Rodrigo Moreira, o Caio Paulista, parece um boi bandido. Pô, ele é muito horroroso, né, cara? Esse foi igual maluco. Bizarro, mano. E a Vera, o Rio tocando quebra-lenda, cara. O Beto afiado, como sempre. Luiz Henrique usa muito corpo a seu favor. Rodrigo Moreira, chefe, traz tranquilo. Também. Diego Marcos Felipe fechou o gol, se redimiu. Cara, eu não vejo o sinal de se redimir, porque ele não falhou o suficiente para precisar se redimir. Também não acho, não. Mas... Calma, Diego, pega leve com o menino, Diego. E sim, o Gê foi perfeito, Rodrigo. Foi ótimo. Vamos falar sobre o que a gente esperar agora, né? Porque, tipo, ficou um gostinho de G4 aí no ar, né? O São Paulo não jogou nessa rodada. Ficamos a 2 pontos deles, eles só jogam depois, né? Foi adiado o jogo deles. O Atlético Mineiro também perdeu, o que segurou o resultado, segurou o Atlético Mineiro também. Atrás da gente, o Grêmio não ganhou do Santos, empatou. O Palmeiras empatou também, se não me engano. Também não joga nessa rodada. Não joga nessa rodada. Ele passou com o Botafogo. Joga com o São Paulo. Passou com o Botafogo. Mas ele tinha empatado com o Botafogo. Mas assim, o Palmeiras é mais a questão de posicionamento no campeonato e verba porque a gente vai ganhar da competição. É mais isso. Porque o Palmeiras não importa mais pra gente em termos de Libertadores. Não importa. E atrás mas da ele gente, importa cara, em grupo. Ele importa em grupo. Em não, só em se grupo ele, direto. Não, só se ele ganhar, só se ele ganhar a Copa do Brasil. Se ele no ganhar Brasil, a Copa do Brasil, ele não importa mais. Mas no Brasil. Se ele ganhar mais uma vaga. Entendeu? Isso, se ele ganhar mais uma vaga. Isso aí. Não, peraí. Se ele ganhar a Copa do Brasil. É mais não, uma vaga direta no G5. Não, abre a vaga G5. Pro quinto. Não, abre G8 de qualquer maneira. Não. Então, vaga de grupo direto. Não. Abre G8 de qualquer maneira. A questão é que se ele ganhar a Copa do Brasil, uma dessas vagas que seria pré-Libertadores vai para a fase de grupos. É isso. É, cara. Entendeu? É isso. G5. Porque a vaga da Copa do Brasil e a da Libertadores são de fase de grupos. Ele não pode ocupar duas vagas. Vaga. Então, uma vai para o brasileiro. Entendeu? É isso. É, pô. É assim que funciona.
Estranho, mas é assim que E funciona. outra. Só que o Fluminense não pode pensar nessa porra, não, irmão. Não, não pode. Também tem que ficar pensando. Também tem que ficar pensando. Como eu vi a live de vocês ontem, o negócio de ficar fazendo projeção, cara. Tem Ah, que ficar fazendo caramba, projeção de três. fazer projeção, cara. Não, Porra, sei, cara. Você, não, cara. porra, no Tô falando só futebol. que. Tem que ficar fazendo só em três pontos, três pontos. Né? É só nessa. Então, vamos ganhar Eu três também pontos. acho. Depois vamos ganhar três pontos. Eu também acho. Não, eu gostaria, Porque quero que a é. gente ganhe todos os partidos, mas eu quero Sabe por ter esse quê? Se você minimalismo. fizer um quadro de 12 pontos, aí tu já perde o primeiro, já começa a falar, fudeu, agora tem que ganhar mais É, dois. isso aí. Entendeu? Não, eu entendo, Só eu três entendo. pontos, né? Mas, enfim, É isso aí. agora nosso próximo compromisso é só na semana que vem contra o Atlético Mineiro. Quarta-feira, né? E o Quarta-feira, eu jogo acho. ficou difícil. O jogo deu ar de dificuldade. O Atlético perdeu, vai querer vir com tudo. Sim, mas esse é o jogo que a gente pode, talvez até perder pontos se a gente não Não. conseguir vencer. Por quê? A gente está fazendo dever de casa. Entendeu? Então, assim, a gente É. sabe que o jogo contra o Atlético é um jogo mais difícil. Claro que a gente quer a vitória, porra, óbvio. Se o Goiás ganhou deles, dá para a gente ganhar também. Óbvio. Então, eu até acho que a gente deveria ir mirando vitória. É vitória, meu, tem que ganhar. Se o Goiás ganhou deles, a gente tem que ganhar, pode ganhar também. É isso. Eu acho que esse tem que ser o discurso do vestiário. A gente, enquanto Sim. torcedor, sabe que não é um jogo simples. Mas também não é nenhum bicho de sete cabeças, não. Não, não Não é. é um Tô bicho de pensando sete no cabeças. Goiás, cara. Quem tem feito os jogos ficarem bicho de sete cabeças é o Marcão, cara. Pois Esse é. jogo aí era. É, exatamente. Exatamente. Vamos aos comentários finais da galera para a gente poder se despedir também. Zé Eduardo Magalhães, concordo que o Egídio jogou muito. Muito não, mas. Jogou muito dele. É o Marcelo no pior dia da vida dele. Tipo É, isso. não, mas é assim, cara. Só dele não ter comprometido, ele jogou pra caralho, É, entendeu? jogou pra caralho. Contra o Coritiba, ele deu dois moles sim, ao meu ver, claro. Tá bom, cara. Deu, mas. Rodrigo Moreira, Corinthians tem um jogo contra o Santos ainda também. Acho que a nossa briga é com o São Paulo e Grêmio para ir direto para essa Libertadores. É por aí mesmo. É por aí É. mesmo. Sendo que para a gente Porque o brigar com o Grêmio. Grêmio, né, a gente depende mais do Palmeiras liberar essa vaga, né? É Enfim. porque o Grêmio vai jogar tudo que tem, porque a final da Copa do Bem. Brasil é só depois, irmão. É Pois só é. depois do Brasileirão. Diego, a gente arranja o dia 4, galera. Confio. Espero que sim. O negócio é confiar no Marcão. Tem que dar alma contra o Atlético Mineiro. Aí vai ficar cada vez mais real o G4. Também acho. Também acho, Rodrigo. Tem como vencer o Patético de Minas aqui. Pô, é o que eu falei. Cara, a gente meteu A gente quase 3x0 no ganhou lá, Goiás. cara. O Goiás ganhou Quase deles. ganhamos lá. Porra, tem como a gente ganhar deles? Pois é. E a gente joga realmente em casa, realmente. É isso. O Fernando Costa Fernandes, eu passei a chamar o Gil de Agapito ou Alípio. Nossa. Senhora, Pra porra. cima do Galo, Vera. Pra cima do Galo. Bom, galera, recados finais, que a gente tem nossa resenha raiz aí na terça. E a gente vai voltar a falar mais sobre a próxima rodada das projeções que a gente faz do Campeonato Terça. Deco, recados finais aí pra galera. Muito feliz com essa vitória de hoje. O grupo da Libertadores tá muito vivo pra gente. Contra o Atlético vai ser um jogo meio complicado pelo elenco do Atlético. Mas pelo nosso histórico contra o Atlético, a gente vai ganhar esse jogo aí. Pode ter certeza disso. Vamos dar Abração placar. aí a tua, Beto Dá Luiz. placar agora não, deixa pro Resenha Raiz. Beto, fala aí sobre o Não, não. Agradecer aí mais uma live aí. Porra, hoje foi uma live que bombou, graças a Deus. Obrigado, gente. Muito obrigado pela participação de vocês. Trio completo aí em pós-jogo é meio difícil de ver. Valeu mais uma vez, Deco. Feliz aniversário aí de ontem aí que você Valeu, tamo completou junto. mais um ano de vida. Tamo junto. Valeu, Lobo. Ó, quarta-feira, cara, é jogo grande, jogão pra gente. Pós-jogo. Embalar, embalar. Pra gente. Não, até acredito que a gente esteja embalado, mas pra gente se firmar de vez com totais possibilidades de ir pra fase de grupo da Libertadores. Tá? Eu Embora queria. a minha perspectiva seja título, quarta-feira a gente tem que se firmar na briga pelo G4. E é isso aí. Agora vai todo mundo correndo para a live do Panorama para assistir. Meu irmão vai participar. Obrigado, gente. Até terça-feira. Tamo junto. Fala aí, Deco. Quer falar? Só pra dizer que o Fred foi eleito o craque do campeão Foi da rodada. da rodada. E saiu A com 9 minutos partida. do segundo tempo. É Deco, brincadeira, feliz aniversário atrasado mas aí, ainda antes. escolheria o Marcos Felipe, cara, pelo final. Pois é. Não, não. Caralho, Fred, Deco, Fred. feliz aniversário atrasado aí. A gente ontem ia falar no final da live, acabamos esquecendo. Depois até lembrei, falei, puta, né? Não, nós Esquecemos. achamos que você não mereceu. Então não estava assistindo a live. É isso aí. Caraca, mano. Seguinte, eu achava que a gente poderia empatar com o Atlético, que seria um bom resultado. Mudei de ideia. A gente vai ganhar essa porra. A gente vai ganhar essa Isso aí, porra, vamos mas ganhar, a mídia não vai mais poder ignorar o Fluminense.
Vamos junto. Esse jogo aí, cara, é o jogo que se tivesse torcida, ia dar 40 mil. 50 mil, sei lá. No tranquilo. É, porque dali vai buscar. Porque dali vai ser foda depois. É. Valeu, galera. Obrigado pela força aí, pelo conjunto. Foi ótimo. Voltem sempre. Até a próxima. Valeu. Vamos junto. Um abração.